tem chance, vovô. Hello, Grandpa, my old friend. Your busy day is at an end. Your exploits have been sad and boring. They tell a tale that's worth ignoring. When you're alone, the words of your story will echo down the rest home hall. 'Cause no one at all can stand the sound of Grandpa. Eu comecei a olhar para a senhora Bouvier porque ela me lembrava o som da minha velha vitrola. Ah, era um aparelho tão bom, com um tubo sonoro de borracha vulcanizada que você enfiava nas orelhas. E o tubo entrava melhor com um lubrificante tipo óleo de linhaça ou do Dr. Shanway.